La cerveza es una de las bebidas más ampliamente distribuidas y consumidas alrededor del mundo. Su popularidad tal vez puede ser ligada con su antigüedad, ya que existen registros arqueológicos que datan la elaboración y consumo de bebidas precursoras a la cerveza hasta hace más de 6.000 años. Aunque tal y como la conocemos, apareció en Europa durante la Edad Media después de un largo proceso de evolución. Actualmente, países latinoamericanos como Brasil y México figuran entre los 6 con mayor producción de esta bebida a nivel mundial, ostentando el tercer y cuarto lugar respectivamente. Vamos hasta tierras amazónicas brasileñas, donde la búsqueda de una mejor cerveza aún no ha parado. Paixão nacional. Mesmo com evidência de ter nascido do outro lado do Atlântico há milhares de anos, a cerveja tem no brasileiro um de seus maiores consumidores e admiradores. E justamente por conta disso, algumas das maiores fabricantes do produto no mundo. Com essas respostas em mãos, nós saímos de Jaguariúna rumo a Piracicaba para conhecer uma pesquisa de doutorado com potencial para impactar a produção nacional da cerveja. Nossa parada é no CEBTEC, o Centro de Biotecnologia Agrícola da Esalq, no campus da USP. Aqui, encontramos o professor Luiz Carlos Basso e sua orientanda, a pesquisadora Renata Cristofoletti Furlan, autora de um estudo que mapeou as leveduras nacionais e avaliou o seu potencial para o uso na produção de cerveja. Nosso laboratório, ele tem uma tradição de décadas em pesquisa sobre leveduras. Leveduras é um micro-organismo empregado em fermentações. A mais amplamente conhecida é a fermentação alcoólica. A fermentação alcoólica é um processo que ocorre, por exemplo, na produção de álcool combustível no Brasil. O mesmo micro-organismo e o mesmo processo bioquímico também é aquele que é conduzido para a fabricação do vinho. O mosto de vinho, o suco da uva é convertido no vinho que nós conhecemos. Da mesma forma, nós temos a produção da cachaça, temos a produção da cerveja, a produção do uísque. Então as bebidas alcoólicas são conduzidas por micro-organismos, as leveduras, e que converte o açúcar desses diferentes materiais em álcool. Nós temos uma dependência muito grande de linhagens importadas. Então, a ideia de se ter leveduras brasileiras, leveduras nacionais, é o que fortalece esse conceito de cervejas regionalizadas, personalizadas. O nosso trabalho, ele veio mostrar que a levedura, ela pode ter uma contribuição muito grande em termos sensoriais para a bebida, o que permite que você obtenha uma cerveja única e personalizada. E isso abre um mercado muito grande aí para agradar vários paladares e vários consumidores. ¿Tienes curiosidad de saber más de la ciencia y la tecnología en nuestra región? Quédate en el Noticiero Científico y Cultural Iberoamericano.